Boa noite. Tudo bem com vocês? É uma grande alegria novamente estarmos aqui para mostrar agora um pouquinho da sétima arte, um pouquinho das músicas da sétima arte. Acredito que esse será o nosso, até o momento, mais ousado musical, se a gente pode chamar assim, e vai ser muito divertido. Bem-vindos, muito obrigado, obrigado mesmo.